Eu sempre andei pela cidade observando os espaços e a arquitetura com pequenas peças onde eu podia encaixar meu trabalho, assim, né? Como um Lego que dê pra se encaixar no seu trabalho. Vim do bairro do Campo Limpo, Jardim Ângela e Capão, né? Então falava que eram os lugares mais perigosos de São Paulo. Então a gente convivia muito próximo ali com a criminalidade, né? Então era muito comum, né? No entanto que depois vários amigos viraram criminosos, assim, né? E esses amigos foram os amigos que a gente começou a criar uma gangue de pichação. E aí quando a gente começou a pichar, que eu comecei pra rua, então a gente tinha essa gangue e a gente saía escrevendo pelo bairro inteiro, rodapé, até onde a gente achava que aqui é nosso, né? E a necessidade de se comunicar com outros pichadores de outros locais, né? E de se fazer existir nesse meio da pichação, né? Porque pouco me importasse a sociedade, assim, né? Eu nunca olhei a sociedade como algo existente, assim, né? As tintas que sobravam do rolê de pichação, né? Eu fazia do muro do lado de casa, fazia dentro de casa. Né? Como tu me dizia, esse cara é tão pichador, por que ele faz dentro da casa? Eu fazia, a gente fazia. Meu avô era delegado de polícia e nas horas vagas ele era pintor, né? Então isso era bem interessante, assim, né? Porque a polícia sempre foi uma coisa repressora pra mim e ele tinha essa sensibilidade, né? O que me lembra do meu avô são essas pinturas, né? Então quando eu tiver memórias do meu avô vão ser essas pinturas ou outros trabalhos que sumiram durante o tempo. E essa outra é a espera da galera que foi pra roça trabalhar. Então quando eu comecei a pensar em arte, isso já existia, né? Mas quando eu olhava isso não se permitia ser um grafite, né? Alguma coisa pra rua, um street art, né? O grafite tinha que ter uma conotação hip-hop. O grafite tinha que ter um desenho específico, tinha que ter uma quebrada, um gesto, aquela ginga do hip-hop.
Então, essas passagens, assim, a gente via esses grafites e achava interessante. Falei, o que que é isso, né? Isso parece aquele desenho das revistas do quadrinhos que a gente vê, né? E aí a gente foi aprendendo que aquilo era grafite, que alguém criava aqueles desenhos e fazia aqueles desenhos nas paredes. E esse universo foi ampliando porque a gente foi se identificando com outros artistas, a gente foi vendo que tinha realmente uma turma, que ele foi crescendo e tal. E é aqui que eu vi uma das primeiras manifestações de grafites. É o túnel da Paulista, né? Que a gente chamava. Que aqui era o caminho de passagem que a gente, que eu fazia de, para sair do meu bairro, para acessar o centro. Por ser um local que não, praticamente não incomodava ninguém, ou não, as pessoas não observavam tanto, pintando aqui a gente tinha uma certa paz, né? Por mais que é um túnel que tem muito barulho, muita passagem, de certa forma aqui para mim sempre remeteu um pouco de tranquilidade, assim, porque um buraco, né? Uma caverna. A gente ia muito para outros lugares porque aqui nunca teve referência artística, né? A gente não tem monumentos aqui na periferia. Algum lugar que a gente pudesse estudar arte ou aprender sobre arte, ou falar e conversar sobre arte, muito menos fazer arte, né? Então, um dos lugares principais que a gente frequentou, que foi de grande importância, foi o Museu Lazar Segal, curso de História da Arte no Centro Cultural Vergueiro, né? Com Paulo Monteiro. A galera que frequentava, ele tinha uma mesa, então todo mundo ia com um avental, colocava o avental, abria um estojo, os pincéis, a gente olhava e a gente falou, pô, a gente não tem. Ele falou, pô, Paulo, não tem umas tintas? A gente não tem tinta, né? Então a gente esticava boa parte da parede com craft, pegava uns tubos grandes, uns pincéis grandes, e a gente pintava grande, gestual, assim, né? Brincava muito, lambuzava muito, escrevia, colava e fazia toda uma maçaroca, né? E aí a gente viu que depois de um tempo as tiazinhas começaram a abandonar os pincéis, coisa. E isso, a gente falou, a gente tá influenciando de alguma forma, assim, né? Essa coisa de ser espontâneo, né? Na pintura e soltar, a gente identificava bastante isso com grafite. E quando a gente fez esse curso, que era um grande professor que a gente tinha um grande respeito, também identificava isso e deixava a gente solto. Então a gente falou, pô, isso é legal. Então isso foi cada vez mais fazendo sentido na vida, né? Então a gente falou, onde tinha grafite, onde tinha tinta, onde tinha muro, a gente se enfiava, né? Aqui era a antiga, onde era a sede da cidade Escola Aprendiz. Que aí foi pra cá que a gente veio, que a gente conheceu o Rai Graff, o Zezão, o Boleta, o Mazu Prozac. E aí esse beco foi um dos primeiros becos que a gente revitalizou, né? No sentido, a gente começou a pintar e trabalhar nesses becos aqui. Então aqui que era como uma sala de aula, assim, vamos dizer, as lousas da sala de aula. A nossa arte, o que a gente faz na rua, assim, ela é uma arte mais jovem, né? De certa forma, a gente foi meio invasivo mesmo, né? Que ela não deu, não, nunca deu espaço para que a gente pudesse existir, né? Tão pouco também a gente se importou com isso, né? A gente nunca teve esse, ah, aqui pode, aqui não pode, ali pode. Qualquer espaço é espaço válido para se escrever alguma coisa, né? Ou escrever nossa pichação, ou fazer nossos grafites. E aí a gente nunca viu como uma depredação, a gente sempre viu como uma somatória, né? Na comunicação visual do espaço. Acho que a arte nunca teve que ter limitações, principalmente a arte do grafite, a arte do street art. Seja o grafite mais pop, mais bonitinho, fofinho, decorativo, ou seja um grafite mais questionador. A gente sempre foi e fez na rua, porque a rua é o grande veículo de comunicação, né? Seja com os próprios artistas, seja com a população. Porque a coisa foi tomando um outro rumo, né? A gente foi cada vez mais amadurecendo a técnica, amadurecendo o fazer. Mas em 2014 eu fui para Londres e lá visitei alguns museus. Aí quando eu fui nos museus eu olhei aquelas pinturas renascentistas, aquela coisa, saca? Aquilo me arrepiou, aquilo mudou a chavinha na minha cabeça e falou: uai, peraí. O que eu gosto realmente é pintura.
que eu gosto realmente é a tinta sobre tinta, camada sobre camada, né? Aquilo mexeu com a minha cabeça, eu fiquei todo atrapalhado, porque eu falei, bom, peraí, eu já tenho um desenho, já tenho uma linha que já tá se estruturando aqui, a galera já tá identificando o que é, e eu matei aquilo e comecei do zero novamente, né? Então, minha construção agora são com imagens de fotografias que eu vou fazendo composições, né? Pra realizar a pintura. Eu não conseguia pensar numa outra possibilidade de trabalho, né? A não ser só a pintura ou o grafite, né? E aí, quando já parei com isso daqui e aí vim mais pro lance da pintura, eu já me sinto mais confortável em pensar em outras possibilidades, como fazer, por exemplo, escultura, uma instalação. Grafite está na rua e na galeria não é grafite, né? E eu nunca olhava isso confortavelmente, assim, né? Pra mim é a mesma coisa, assim. A técnica que o fulano usa na rua é a mesma técnica que ele usa na galeria. Um fazer é diferente. Na rua é mais espontâneo, mais enérgico. Enquanto dentro do ateliê pra galeria, a gente se preocupa com a durabilidade da peça feita, né? Quando eu comecei com essa proposta de pintar mais com o pincel, experimentar mais a pintura, não que na rua não possa, mas no ateliê você tem mais liberdade de errar, de experimentar e tudo mais, eu também comecei a ter a necessidade de levar isso pra rua. Então, assim, da mesma forma que eu penso em pintar uma tela e a mesma qualidade que eu quero que a tela tenha, eu também quero que tenha na rua. Ela é uma pintura na rua. Então, a parede, o suporte da rua também, pra mim, é uma tela, é uma canvas também. E aqui já é dentro dessa proposta de pintura, né? De parar de usar o spray e usar mais pincel. Se chama Renascer porque foi bem da transição, né? Do que eu fazia, do trabalho que eu identificava mais como ilustração e a técnica mais do grafite, do spray, para essa pintura mais gestual, mais pincelada, mais pensando mais como um suporte, como uma tela mesmo, né? Porque eu nunca fiz essa distinção de tá na rua é uma coisa e tá em tela é outra coisa, né? Na tela eu só tenho um tempo a mais para experimentar e talvez ter um acabamento melhor. E aqui na rua eu sou mais um pouco mais rápido, mais espontâneo. Texturas que eu uso dentro do meu trabalho são elementos que já são pré-existentes, que são usados para decoração. E eu quero transformar isso de uma outra forma, usar eles num outro contexto dentro do meu trabalho. E cresci no centro de São Paulo, de frente para o Minhocão. Aqui foi o local onde eu morei, aqui que eu cresci, basicamente, aqui que a gente jogava bola, bem aqui embaixo mesmo, embaixo do Minhocão. E morava no segundo andar, ou seja, eu abria minha janela, dava de frente com aquela coisa linda, né? A vida era isso aqui, né? Ficava aqui embaixo, cara. Que ali que era o encontro de todo mundo, o pessoal ia jogar flipper. E minha vida praticamente era sair de casa, fliperama, casa, fliperama, casa, fliperama, né? E ainda tem a mesma máquina, ó, Detona USA. Caralho, mano! Que foda! Lembro até as trocas de marcha. Porra! Crescer no centro é muito doido, cara, porque você tem vários bairros dentro de um bairro só, assim.
Eu comecei fazendo letra, né? Porque quando você começa, você já não começa com estilo, né, cara? Você vai meio que fazendo Frankenstein, você vai pegando uma referência de um, pegando uma referência de outro. Eu lembro que antigamente, essas pichações da década de 90, eles sempre faziam uns rostinhos, umas carinhas. Isso muito me encantou, achava muito legal, muito divertido aquilo, né? Só que eu nunca tive muita coragem de ir pra esse lado, né? Porque essa é realmente acho que a origem do grafite, realmente. É demarcação, pegar trem, fazer... É mostrar o seu nome, é você aparecer dentro desses ciclos, tá? Eu lembro muito de eu ter uma câmerazinha assim de filme na época e tirando foto dos grafites da galera para poder ter minha formação. Foi quando a gente foi buscar referência. Foi quando a gente foi na Galeria do Rock. Lá que a gente teve o primeiro contato. As primeiras revistas que tinha, né? Eu lembro muito de ter comprado a Fizz, que se eu não me engano era o Gêmeos que faziam essa revista. Que era muita coisa e tinha coisa gringa também. Você ficava doido com aquilo, né? Então a gente ficava ali tentando copiar o desenho do outro ali e tal, fazer as letras de pichação para entender, o alfabeto. Aqui é o ponte da pichação de São Paulo. Já agradeço esse ponto toda quinta-feira. E aquilo, eu começava a fazer, mas não estava me satisfazendo. Eu sempre queria ir para um outro tipo, um outro lado da coisa. Eu admiro muito, só que não era para mim. Nunca fui bom desenhista, né, cara? Eu comecei a observar outros tipos de arte, né? Porque até então, eu sempre fui muito bitolado na coisa do grafite, né? Não tinha outro tipo de estética para mim, né? Passei pela República, eu me deparei com um laguinho que tem lá e uma escultura. Aqui o Mercúrio em repouso. Como essa, tem várias aqui no centro de São Paulo. Eu acho que essas esculturas que estão aqui estão realmente camufladas. Ninguém vê mais, ninguém enxerga mais, ninguém consegue interpretar mais. Está perdido ali, um brecherê ali. Não há esse tipo de comoção mais com as obras públicas em São Paulo. Acho que a gente tem que ter um pouco mais de sensibilidade quando anda pelo centro de São Paulo. E eu não sabia que foi a primeira obra pública ainda feita por uma mulher, cara. Emocionante até. Hoje, mais velho, eu vejo uma beleza diferente no minhocão, saca? Eu penso nele numa outra forma. Claro que, com essa utilidade que ele tem hoje, ainda continua horrível. Eu acho que não tem que demolir o minhocão, tem que transformar aquilo em uma outra coisa. Porque essas pedras são pintadas desde a década de 70, cara. Então, muita gente já passou por ali, muitos artistas plásticos já pintaram aquilo ali. Foi lá onde eu tive o meu primeiro contato com o grafite, com a arte de rua, né? Quando eu comecei a subir ali da Barra Funda, começar a transpor aquela transição que é o Minhocão,
E, de repente, eu me deparo ali no centro de São Paulo com obras maravilhosas, assim, com Higienópolis. Eu sempre passo e você não pode, né? Porque é privado, né? Tá dentro de um prédio. Tudo na pastilhinha, formando um mosaico. E aquilo sempre me tocou. Eu não sabia o que era, mas sempre me tocou. Depois que eu fui entender o que eram esses painéis, eu comecei a observar também os prédios que tem em volta, os casarões, a arquitetura, as curvas, os elementos que eles são usados dentro da construção. E isso interferiu muito no meu trabalho. Tá vendo já na entrada ali, ó? A gente vai ter as colunas, que são todas de pastilhinha com esses adornos. Cara, e de repente eu me deparo com isso. Isso é um pedaço do meu trabalho, quer dizer, meu trabalho é um pedaço disso, isso é um pedaço do meu trabalho, eu não sei muito bem o que é, mas para mim é uma referência absurda, que você tem movimento, você tem elementos de textura, para mim isso é muito significativo. Então, eu tenho muito carinho por esse prédio, pelas pastilhas, que são rosas, e pelo nome Cinderela, é muito bonito. Aí, conforme foi passando o tempo que você vai observando, você vai entendendo um pouco mais de arquitetura, em questão de movimentos artísticos, em questões de estilos diferentes de arte, foi daí que eu comecei a ir para um outro lado, comecei a pesquisar outras coisas, outros tipos de movimento, né? Foi daí que eu comecei a criar os meus personagens também, para um lado figurativo. Só que eu sempre achava que estava faltando alguma coisa, eu achava que o meu personagem não era completo. Eu precisava de elementos mais, sabe? Porque é esse o meu processo de criação. Eu não chego com um esboço. Porque não adianta você chegar com um esboço, pelo menos no meu caso. Você chegar lá, você vai ter um cano saindo, vai ter um tijolo. Então, eu gosto dessas imperfeições, de poder criar dentro daquele contexto. É basicamente tentar passar o meu melhor possível no meu trabalho para o muro. Tem pessoas que amam, porque é colorido, o pessoal porque é comercial, porque é não sei o que lá. Eu falo, bicho, eu não penso nisso. Quando eu começar a pensar em fazer esse tipo de coisa, eu tô fadado ao fracasso, cara. E basicamente eu faço pra mim. Agora, o que ele vai se tornar, isso é só o tempo dirá. Caçadora de histórias, de memórias, de elementos. Eu sempre tive esse olhar para objetos como ele contando uma história. Eu queria, dentro da arte, ter suportes que tivessem essa história, essa memória. Então, eu sempre transformei. Eu, muito mais do que pintar uma tela em branco, eu gostava, eu sempre acreditei e gostei de encontrar essa peça que eu ia pintar. Eu pintei um quadro que era uma menina segurando um relógio que relacionava o nosso tempo, né, com a natureza. Isso tinha sido uma pintura e eu queria usar um despertador de verdade. E foi muito importante também para mim esse período, foi muito próximo de quando eu perdi meu pai. Tem muito dele no meu trabalho e teve ali. Tanto é que um dos despertadores é uma planta e é o horário que foi a partida dele. Do relógio do meu pai, a história dele aqui registrada, então ficou comigo. Sempre tendo esse contato dentro de casa com coisas que foram marcantes para minha vida. Eu morei em bairros bem residenciais, né? E com o decorrer da vida você vai vendo as mudanças e alterações ali da cidade. É tão importante a gente
ter essa sensibilidade de onde a gente mora é o todo, né? Não é só dentro da nossa casa. Então é fundamental ter esse contato com a arte ali, né? Dentro de cada lar ou, né, numa exposição. Essa junção de materiais e elementos que eu fui aprendendo com o decorrer do tempo, né? Ainda mais com outra grande paixão, que é a assemblagem, que é essa composição de elementos dentro da obra de arte, né? Essa foi a primeira assemblagem que eu fiz. A chave, onde você guarda tudo isso, essa memória de guardar, do segredo. Ou outros suportes que eu acho de forma orgânica, eu acho que tem uma linguagem do que eu quero transmitir e me dá mais prazer mesmo de pintar. Coisas que eu já tinha acumuladas se tornaram em peças de arte. Em outros momentos, numa busca, as pessoas abandonam ali no meio da rua, né? Deixa lá um objeto, uma peça. Eu sempre me interesso, volto para pegar. Uma dessas ainda até, eu tava de moto, fui voltar assim, voltei para pegar. E veio vindo uma outra moto muito mais rápido, quer dizer, eu quase morri por causa de um objeto, né? Às vezes à mercê da nossa loucura ali, porque aquilo era interessante para mim. Esses objetos encontrados, muitas vezes, têm um valor afetivo maior e quando se transforma em uma obra, às vezes, mais ainda. Eu sempre estava ligado muito com as plantas também, né? Minhas avós, a minha mãe sempre gostaram muito de plantas e sempre teve em casa. E eu sempre estava ali pegando uma plantinha para brincar. É o que eu vejo das plantas, né? Porque elas brotam ali de uma forma muito resistente na nossa cidade, saindo do asfalto, saindo de um pouquinho de terra. Fiz jardinagem e paisagismo, que foi muito importante, que foi uma vertente assim bem forte. Fui estudar ilustração botânica, que eu digo que foi aí a partir dessa união que nasceu assim a ideia realmente do meu trabalho. Até mesmo num projeto que eu fiz agora, recentemente, com o SESC, que eu uni tudo isso, todos esses elementos. Integrei junto escultura, elementos, objetos, onde tem a minha pintura, despertando a curiosidade, e com isso eu conto também sobre elas. Então vai ter lá, a Rua Capuchinha. E falar sobre ela, vai ter todo especificado sobre ela. Então o público que visita a exposição tem que ter essa curiosidade, vai ter que olhar por frestas, pelo buraco da janela, por olho mágico e descobrir essa variedade de espécies e admirar a arte, né? Essa busca do lúdico, né? Com o real, né? Que é a nossa natureza. Onde, dessa vez, né, não foi a cidade que tomou a natureza tomou a cidade. Tinha essa leitura do grafite com um personagem e aí um momento eu quis me expressar de outra forma e fui pra rua pintar, mas de uma forma totalmente descompromissada. Mesmo porque o grafite, ele geralmente é o não autorizado, né? Uma pintura na rua não é justamente um grafite. Um grafite é aquilo que você faz de forma espontânea, uma arte que você leva para a cidade.
Então, quando eu comecei a pintar e tive a chance de pintar aqui, foi grandioso, porque aqui é a escola de meninas. Então, tem toda uma história também que aconteceu por aqui. Tem toda a linguagem do meu trabalho, que é encontrar os lugares abandonados, dar uma ressignificação para esses locais e, ao mesmo tempo, encontrar isso, né? A natureza invadindo, que é justamente o que eu faço, é trazer a natureza para a pintura. Veja alguns lugares bem ali... singelo, né? Aquela coisa bem delicada ali da cidade, aquela janelinha ainda com vitrô antigo, que também para mim tem o seu glamour, na realidade é onde eu vejo o meu grafite, porque a ruína tem a sua delicadeza. Então é achar essas fendas, essas brechas na cidade para pintar, para mim é grandioso. Tá aqui nessa cidade que é tão bruta e ao mesmo tempo existe poesia, sim. Realizei pinturas em lugares que eu passava e tipo, nossa, que interessante esse lugar, né? Os arcos ali da 23 eram desses. Tá ali, ninguém viu, mas foi rolar uma pintura para de repente ter outros olhares. Mas isso, eu vejo que tem o positivo e o negativo. Teve gente que não gostou, outras que adoraram e pessoas que moram na cidade que nem conheciam os arcos. A cidade tem muitos lugares inspiradores. Aqui era um lugar... bem abandonado, bem no descaso, como muitos lugares de São Paulo. Teve muitas questões polêmicas aqui nos arcos, né? Não só com o meu grafite, com outros também. A gente pensa, né? O que que a gente leva para a cidade mesmo? Nem sempre é para é bonito, não, ou é feio. Não, mas para que traga um pensamento. Porque, na realidade, essa é a nossa mais forte arte popular de São Paulo. Uma pintura na rua é reivindicando isso também, uma beleza estética ou algo que a gente gostaria que tivesse mais, né? A nossa forma de se expressar é essa e eu espero trazer boas mensagens para a cidade. Consigo ver arte em tudo que me cerca. Acho que isso que faz ser interessante. Eu não vejo a criação como privilégio, mas eu vejo como uma ferramenta. Sabe, isso me dá possibilidades de estar explorando outros universos. E isso não me faz ser diferente de ninguém. Acho que é o grande mistério, né, da coisa. É a parte divertida. Você tentar entender o porquê que você é tão amado e odiado ao mesmo tempo. O momento que eu senti assim, que podia ou iria ser um artista é quando eu me via brincando com coisas que não eram corriqueiras. Tem aquela necessidade de colar, costurar, remendar, pregar e transformar aquilo e deixar de uma maneira que seja mais interessante. Acho que quando eu vi isso no museu, vi que artistas trabalhavam metal, pedra, diversos materiais para construir imagens escultóricas, aquilo ali me deixou muito fascinado. Porque o ambiente que eu gostava de estar era cursos que me interessavam, oficinas, ateliê do meu tio, que ele era pintor e desenhista, e essa influência também da família, da minha avó ser cantora, do meu outro tio ser percussionista. Eu acho que aquilo também ficou no meu inconsciente, sabe? Dá uma... impulsionado, falar, ó, vai, caminho das artes é bacana. Como eu morava em São Miguel, no bairro 15 de Novembro, precisamente, lá tinha estação de trem,
e o trem me transportava para outros mundos, né? Isso que era o mais interessante também, o mais legal. O trem é muito importante, assim, na minha formação, porque a minha bisavó me levava para ver o trem. Quando eu era pequeno e estava dando muito trabalho, daí ela me pegava na mão e falava, vamos ali ver o trem passar. E aquilo me fascinava, ver o trem passando, toda aquela complexidade, aquela coisa pesada. Aí veio aquela fase do hip hop, né, creio. Assistir o Beat Street no cinema e ver que os artistas ali na história tal pintavam trem também. Além de eu fazer grafite, eu posso estar pintando ainda trens, que é um suporte que eu gosto muito, né? Uma coisa que me atrai. Acho que isso foi levando para outros caminhos, sabe? Ver meu trabalho circulando pela cidade, eu conseguindo colocar uma ideia ali, muitas pessoas acompanhando, ter a possibilidade de ver isso em movimento, acho que faz a magia, faz a coisa se tornar o que é. Chega na escola, você vê que na aula de arte você se destaca um pouco mais. Eu lembro que primeiro eu estudei em escolas básicas, né? Só que aquilo não me satisfazia. Eu precisava de mais, eu queria mais. E depois entrei nessa outra escola, que era o Carlos de Campos, e fiz mais 4 anos de desenho de comunicação. Então a base que você ia tendo ali dentro, com essa convivência, era muito rica, era muito, assim, gratificante. Quando você se vê artista, consegue entender que você quer ser um artista, a orientação que você recebe de outras pessoas é, acho que, é o fator mais importante do mundo. Então, a aproximação também que eu tive de artistas que eu já admirava na época, lá para os anos 90 e tal, isso mudou minha forma de enxergar as coisas. Poder ir no ateliê, poder ir numa exposição e conversar um pouco com um deles, e a partir dessa visita ele te mostrar o universo dele e você ver que é muito semelhante ao que você almeja, sabe, isso daí não tem preço, isso daí abre portas mesmo. Acho que esse é o caminho. Coisa bem determinante também era poder sair da Zona Leste de São Paulo, mais precisamente São Miguel Paulista, e ir para o centro da cidade, para a Vila da Paulista, ou mesmo ali nas imediações, jardins, e visitar galerias. E fora o passeio também, né? Você circular pelo centro, ver os monumentos, ver as edificações, isso tudo me inspirava. Então, quando eu chamava alguém para ver uma exposição, os caras, ah, não, vou lá fazer o quê? E tem a coisa da repressão, né? Da discriminação. Vou lá para ser discriminado, sabe? A chegar à periferia lá na Galeria dos Bacana. Eu falei, não, meu. Quem pensa assim tá se podando, sabe? Você mesmo tá se sabotando. Acho que o espaço tá lá para ser conhecido. Então, se a gente vai numa exposição, tá atrás de informação, é do nosso interesse. E depois trazer isso para cá de volta, acho que é hiper válido. A Avenida Paulista, ela foi um sonho. Poder chegar até aqui, sair lá da periferia e estar aqui, habitar. Então, frequentar a Avenida Paulista era tudo que parecia ser mais importante na época, sabe? Era muito intenso. Eu vinha para acessar a internet, acessando um site chamado Art Crimes, e poder ter esse universo nas minhas mãos fez muita diferença, porque estava começando a fazer grafite, acho que o meu traço se aprimorou, meu conhecimento, e através desse site, pô, ficava pirando de um dia poder ver meu nome lá, ter o meu trabalho lá também para ser acessado. E consegui. Isso daí acho que foi um marco também na minha carreira. E sempre gostei muito de história em quadrinho, desenho animado. Me fascinava a ideia de um dia poder criar o meu universo, onde todos esses personagens vivem, colocando também um pouco da minha vivência, né? Meus personagens têm, acho que, muito de mim,
desde cabelo, rosto, mãos. Meus personagens, eles se mostram em situações tanto de leveza quanto de prisão, porque eu me senti assim durante muito tempo, né, da minha vida. E ao mesmo tempo eu me sentia livre porque a possibilidade de desenhar, de fazer grafite, de ir pra rua, isso me dava a liberdade que eu tanto procurava. E é por isso que hoje eu consigo, acho que, passar bem isso no meu trabalho. Tem muita influência, tem muito do que eu sentia naquela época no que eu faço hoje. E tem aquela coisa também das dificuldades, você não saber desenhar certa coisa e você adaptar. Eu lembro que eu tinha muita dificuldade de desenhar os membros, né? Braços, pernas. Então fazer uns palitinhos mesmo. E esses palitinhos foi levando para outras possibilidades. Acho que isso é o bacana. É um catado de várias influências que acaba determinando uma imagem, um estilo de desenhar, um estilo de ser. Aí, a partir disso, eu comecei a conhecer vários museus em São Paulo. Só que o que mais me impactou é aqui onde nós estamos, né? Que é a Pinacoteca do Estado. Ver as pinceladas dos grandes mestres, ver exposições incríveis. Então, a Pinacoteca acabou sendo um espaço muito importante para a minha formação. Estar aqui sempre que possível, estar estudando, estar frequentando, é muito impactante. Você sair de um bairro, de casas, muitas humildes, né? E chegar aqui nessa arquitetura incrível, acho que todo mundo deveria ter essa experiência, poder sentir isso um pouco. São meios de fomentar a minha imaginação, sabe? Se um dia eu parar de visitar essas coisas, acho que minha criatividade também vai ter um decline. Quem entrar aqui na Pinacoteca e ver as esculturas, para mim era outra viagem, eu não tinha essa percepção. A minha percepção é como o cara fez isso e não quando ele fez isso. Sabe, isso que era o bacana. Então é isso que me fascinava. Tá aqui, eu sempre via com um olhar muito contemporâneo, do meu tempo. Não, eu quero fazer isso também. Como que o cara chegou nisso? Vou correr atrás, vou aprender, vou pesquisar. Porque eu vi que, de alguma forma, eu tava certo. Não importa o tempo, e sim importa o domínio, o conhecimento que cada um tem para desenvolver aquilo que quer, aquilo que almeja. Desejei ser artista e viver de arte do jeito que eu vivo hoje. Então eu consigo me articular de um jeito, com uma clareza, com uma firmeza e com uma segurança que eu não encontro em outros lugares. Por isso que eu não me imagino fazendo outra coisa. Moro aqui no subdistrito de Vila Medeiros. É aqui onde eu produzo, é aqui onde eu vivi, é aqui nesse bairro onde eu cresci. O meu lance com o bairro é forte, né? É forte porque quem passar aqui na minha rua sabe que eu moro aqui. Mas é uma coisa que, assim, nem é. Ai, quero mudar meu bairro e deixar ele lindo, maravilhoso. Não foi, não começou assim. Eu conheço o meu bairro. Eu sei que aqui... Eu sei onde eu corro perigo, onde eu não corro perigo aqui. Eu estava num processo de aprendizagem. Então, eu fazia um pouco escondido. Eu não ia pintar lá no centro da cidade, insegura. Então, eu era muito mais cômodo e ganhando os muros do meu bairro, a princípio. Eu estudei aqui no bairro, na minha infância. Lá, eu acho que começou a ser latente essa questão da minha herança nipônica, porque o nome da escola era província de Nagasaki, eu era a única descendente de japonês que tinha lá. Então, eu era a figura representativa da escola. Certa vez veio um imperador... E aí me colocaram de kimoninho, eu fiz uma dança de bater pratos e tal. E isso é muito forte, eu acho que na minha questão de memória, na minha memória afetiva da infância.
aí, quando eu fiz 17 anos, a minha avó resolveu ir pro Japão. E aí, minha mãe voltou e falou, vai também, você não vai ficar sozinha. E aí, foi terrível, porque eu fui e eu não conseguia me encontrar lá, porque eu era uma operária. Tudo que eu imaginava que era o Japão, não era. Porque tem um cheiro que aqui não tem. Tem um aspecto visual, o clima, é tudo completamente diferente. Então, é um choque. Você chega lá, você fala, nossa, o que tá acontecendo aqui, né? Passei um aniversário sem amigos, no Natal eu chorava muito, porque eles não comemoram o Natal, não tem ceia, e não tem muitas coisas do que você imagina, aquela coisa estereotipada das mulheres com rache na cabeça, aquilo lá é pra comer, não existe. Aí você fala, nossa, que imagem eu tinha, né? Tipo, que imagem a minha escola construiu, a província de Nagasaki construiu na minha cabeça, da minha herança nipônica, que imagem é essa que eu tinha que não existe? Até que um dia eu consegui arrumar um emprego e fui trabalhar num outro lugar, fui morar sozinha. E nessa empresa, o dono da empresa, ele era muito cuidadoso e ele falou, ó, tem um curso de japonês. Se você quiser fazer, eu pago pra você. E quando eu cheguei lá, os meus educadores eram dois artistas. Dos dois meses depois, ele falou, ó, tem um curso aqui na prefeitura de pintura. Somos nós que damos aula. Você não quer fazer? Acho que você leva jeito. Falei, opa, quero. Bora. E aí fiquei 2 anos estudando com eles. E esse é muito importante porque foi o primeiro dia que eu encontrei essas duas figuras, que foram os artistas que até hoje reverberam em mim, assim, a questão da pintura, que é o Naka Masahiro e a Kaoru Naka. Quando eu resolvi estudar, quando apareceu esse lugar do estudo, foi lá. Acho que meu trabalho tem essa pegada latente desse período que eu estudei pintura lá, que foi quando, no Japão, porque foi quando surgiu o meu olhar para a arte. Então, nesse período veio um turbilhão de referências. Mas eu não me identificava como artista, assim, eu não entendia que a arte podia me levar para algum lugar ainda. De repente, para eu trilhar esse percurso da arte, seria interessante se eu estudasse. E como eu sou brasileira, para estudar no Japão é muito difícil, são muitos bloqueios. Principalmente se era esse caminho da arte que eu queria seguir, eu tinha que dar um outro passo, que não ia ser ali num cursinho de prefeitura que eu ia conseguir fazer alguma coisa, até porque a minha renda vinha de apertar parafusos, não vinha de pintura. Passado um tempo estudando com eles, eles me incentivaram a voltar aos artistas e disseram que o lance seria eu voltar a estudar. E quando eu entrei na faculdade, em 2005, foi quando eu comecei a fazer grafite. Então, eu era transgressora. Eu questionava. De novo, volta a questão de... Socialmente, alguém impõe que eu tenha uma identidade nipônica. Mas quando eu estava na rua, eu podia ir além daquilo. Porque eu estou pintando na rua. Então, ninguém vai falar nada. Porque quando eu estou pintando, eu estou preocupada em pintar, eu não estou preocupada com a crítica. No começo, nos primeiros 4, 5 anos, eu tinha latente a coisa hip-hop, transgressão. E aí eu acho que foi aí que a rua me aceitou também, porque o grafite tem muito esse lance entre esse grupo social, que é um grupo social com uma hierarquia, com uma política, que é o único grupo politicamente definido, hierárquico, com regras, com leis, e se você tá fora, você não é aceito. Eu nunca quis ser um mano para ser aceita pelos manos. E eu acho que a aceitação veio desse lugar da transgressão. Eu fiquei muito tempo pintando com essa pegada do desejo por fazer só. Não precisava ser bonito. Não precisava ser esteticamente aceitável. Porque letra é igual a pichação. É uma pichação colorida fazer letra.
Tanto que na história é isso, o trawap, o bomb, o vandalismo, você quer estar nesse lugar, esse é o grafite real, o grafite real vandal. Eu ainda vejo o grafite real nesse lugar. Nesse lugar hierárquico, nesse lugar machista, né? Porque é machista, é politicamente machista, né? Aquela coisa, tem o king, o rei do grafite. E essa é a principal diferença, no meu ver, do grafite das meninas e dos caras. Porque o grafite, na sua essência vandal, é muito competição. E as meninas não. A gente, quando se via como uma força, como uma potência. Então a gente agrega muito. Porque mesmo no, nessa coisa do grafite hip hop, nova-iorquino, tem uma coisa cartesiana de uma herança europeia de belas artes. Mesmo na pichação. A fichação é completamente cartesiana, né? Ela é lógica, ela é milimetrada, ela tá dentro, ela fecha, né? E o pichador que não sabe fazer isso é ruim de rolê, não é considerado. E é natural, eu acho que todo mundo passa do grafite passou por isso, de olhar, avaliar o outro na rua. E todo mundo se identifica, mesmo não sabendo quem é você. Eu vejo seu trabalho, aquilo me afeta. Mesmo que seja ruim, principalmente se for ruim. Me afeta. Às vezes o ruim me afeta mais que o bom. Porque eu olho e falo, pô. Há um tempo atrás, eu pintei um prédio. Fiquei umas 2 horas dando passo, fazendo aquelas minhas coisas doidas, olhar o papel, e todo mundo me olhava, me ria da minha cara. Aí chegou uma hora que eu fiquei tão estressada que eu tinha uma função assim. Falei, ri. Ri, mas não desacredita. Porque é isso também. Se eu não fosse grafiteira, eu jamais ia chegar naqueles mano e falar, ó, não vai desacreditar. Porque eu ia tomar, no mínimo, um salve, né? Mas eu ali, naquele lugar, com esse poder de estar ali transformando a casa deles, imagina o poder que eu tinha na minha mão. Eu tinha tanto poder a ponto de chegar e falar, não desacredita, para de rir. E se quiser rir, ri. Mas não desacredita, que depois você vai chorar. E que foi um trampo enorme, mas foi leve. Que foi um trampo que eu não precisei provar nada para mim. Mas eu provei muita coisa para muita gente ali. E foi o grafite que me moldou. Foi essa lei da rua, essa coisa da guerra, essa coisa de se impor, essa coisa de, ó, é aqui que é, não é assim. Cheguei primeiro, é meu, sai fora. Não importa que você tem 2 metros, que você é humano, que você é um... Foda-se. Vai levar meu trampo, eu vou levar o seu amanhã. E você vai me pagar a lata, porque senão nós vamos arrumar uma briga pro resto da vida. E eu falo, não tenho medo de falar isso. E depois de um tempo que eu comecei a dominar a técnica, principalmente do spray, eu consegui criar o meu estilo de pintura, que vai além dessa cultura do grafite com as suas regras, que eu tenho a minha regra. Isso é uma característica minha e é uma característica que eu vejo em alguns trabalhos japoneses, assim, que eu consegui mamar ali, que é um diferencial. E hoje, consciente disso, eu faço... com que o espectador veja que aquele trabalho está aberto, inclusive para interpretação, principalmente para interpretação, e tem uma leveza, porque ela não é fechada. Que a arte de cada pessoa é um retalho de tudo que ela vai pegando na vida, assim, mais as experiências pessoais, né? Então, eu fui montando esse quebra-cabeça aí pra chegar no que é hoje, assim. Você
tem esse universo meio sombrio e, ao mesmo tempo, meio cômico, né? Tem que ter uma ironia, uma piada, assim. Tem que ser algo que você olha e dá risada ao mesmo tempo. Você olha e fala, é esquisito. Desde muito pequeno eu desenhava, né? Eu queria construir esses personagens, né? Eu copiava e ao mesmo tempo eu montava um Frankenstein, né? Eu pegava um pouco de cada herói e montava o meu. Desde criança eu gosto de quadrinhos, né? Mesmo antes de aprender a ler, eu já comprava e fantasiava o que estava escrito ali, porque a imagem já sempre me fascinou, né? Claro que a gente vai crescendo e aprendendo outras coisas, né? Outros tipos de arte, tudo. Mas é uma veia que eu tenho, assim, quadrinhos, timing, assim. Eu me influencio bastante, assim, até hoje. Isso aqui é muito da minha adolescência também, né? Chiclete com banana. Quando eu saí desse universo de super-herói, essas coisas, eu caí mais para essa veia aqui, né? E eu passei anos sem entender esse tipo de arte aqui. Aquarela, que era bem solto, assim. Não era aquele, os quadradinhos do quadrinho mais tradicional, né? Que tem gente que acha que quadrinho é só uma coisa de super-herói, muito certinha, muito enquadrada, assim. Tem muita coisa alternativa, muita coisa que é uma obra de arte mesmo. Tem livros de quadrinho que cada página é uma obra de arte. E pouca gente consegue ver isso também. Desde criança, eu tenho a memória de assistir muito desenho animado. E isso me fascinava, assim. Eu assistia e ficava sempre com um caderno ali, né? Desenhando. Eu não sabia exatamente o que eu ia fazer. Mas eu sabia que era aquilo. Sempre foi meu ambiente, né? Foram oferecidos algumas profissões quando eu era adolescente, mas eu não quis, assim, né? Eu era office boy e tudo. Esse trabalho meu de office boy, eu gostava que eu ia pra rua. Que eu sempre tive a rua. A rua sempre teve em mim, assim. Até que eu descobri o curso de desenho de comunicação do Estado, né? O curso público. Tá, essa escola foi uma loucura pra mim quando eu entrei, porque eu não sabia o que encontrar aqui, né? Não tinha ideia. É uma escola que tem esse foco em arte, essa preocupação em como ajudar, de alguma forma, a cidade nesse ponto também, né? Então, o grafite, quando eu comecei a pintar na rua, foi um aprendizado, assim, porque você perde todo o apoio que você tem no ateliê, né? Você vai pra rua sem saber qual será a reação de quem está passando, né? Assim, eu tenho para mim que a função do grafite, de certa forma, é educar as pessoas, treinar a visão das pessoas para esse universo. Não só do grafite, né? O universo da arte em geral, assim. E para muita gente, principalmente em comunidades mais afastadas dos grandes centros, é o único contato com a arte. E eu acho muito importante isso. Para muitas pessoas é uma das entradas para a arte. Pessoas que não vão a galerias, não vão em museus. Porque a arte forma a cidadania também. Né? Esse grafite pode durar uma hora, ou 10 anos, ou 20 anos, né? E é efêmero mesmo. Se ele não durar, paciência, sabe? Eu não tenho esse apego todo. E muitas vezes nós mesmos renovamos, né? Nosso, enjoei daquele que eu fiz na rua tal, vou lá apagar, fazer outro, porque eu estou em outra fase do meu trabalho, quero, né, renová-lo. Eu acho que não tem que ser para sempre também, justamente por causa disso. Porque a cidade é assim também, né? Ela muda. Uma hora você passa numa rua, ela está de um jeito, depois de 2 anos você passa ali, mudou tudo. Tua visão vai ficando mais aguçada, assim.
Você começa a escutar mais as coisas, a ver e entender como funciona o mundo. E o estar na rua pintando, fazendo grafite, também, né? Porque você convive com todo tipo de gente, assim. Você vê muita miséria, você vê riqueza também. E aí tem a questão do tema, o que fazer? Será que eu tenho que fazer um trabalho tão pesado assim? Tentar fazer algo com mais cor, deixar... Porque aquele povo é sofrido, né? No momento que ela vê um trabalho desse, ela se sente um pouco mais leve. Tenho muito essa busca pela fantasia no meu trabalho, pelo imaginário, pelo sonho, né? O surreal, que é justamente para tirar as pessoas desse mundo. O grafite, arte pública, é para todos. Todo mundo que está aqui é democrático, é para todo mundo ver, é para todo mundo elogiar, é para todo mundo criticar também. A gente tem que receber as críticas também para poder entender um pouco o mundo, né? E tem gente que não gosta. Como eu disse, a arte é pública, é para todos. Tem gente que não gosta mesmo, não importa o tema. Fala, não gosto de grafite. Inclusive, eu pintei uma vez na Zona Leste, e eu peguei e comecei a pintar em frente a um prédio, né? E aí veio uma senhorinha, eu me lembro muito bem desse dia, né? Ela veio e perguntou quem eu era e o que eu estava fazendo ali, né? Falei, não, fui convidado aqui, é um festival, né? Tá todo mundo pintando. Aí depois ela veio de novo e falou, ó, mas olha, entende só, pra lá tá tudo colorido, tá tudo bonito, por que você veio fazer isso aqui? Né? Fiz um fundo preto, né? Tudo, fiz uns diabinhos, tudo. Ela era evangélica, e aí ela disse que aquilo era coisa do diabo, né? E era em frente à janela do prédio dela. Que aquilo eu tava fazendo pra irritá-la. Eu falei, não, nem conheci a senhora, né? Eu fiquei sem ação, né? Aí elas falaram que iam mandar apagar. Eu falei, não, eu vou mandar apagar isso aí. Eu falei, não, a senhora não pode mandar apagar. Foi apagar só o meu, eu volto aqui e faço de novo. E no final eu até apaguei, eu lembro que eu fiz um diabinho, apaguei o diabinho. Olha só como ela me influenciou. Mas mesmo assim ela disse que estava amarrado, que não era aquilo, que não sei o quê. A arte de rua, né? O grafite, ele é muito perseguido, né? Desde sempre, né, o poder público persegue, e, né, tem essa caça às bruxas, assim, né? Mas aí você começa a pensar na arte da cidade, né? Estátuas, rodovias, dos bandeirantes, Fernão Dias, Raposo Tavares. Tem muito busto na cidade também, muita estátua, né, que homenageia algumas pessoas assim. Mas isso é uma arte pública, isso ninguém pode tocar. Se alguém faz alguma interferência, ela vai presa. Tipo, ninguém pode questionar ou criticar isso, né? A gente não pode apagar a história e falar, ah, eles não existiram. Ok, eles existiram, mas eles não têm que ser lembrados assim. E eu acho que é uma função nossa como artista lembrar isso. Essa memória que as pessoas não têm, a gente tem que de algum jeito reativá-la. Trabalho é muito focado em coisas antigas também, né? Então você põe um elemento, um objeto que lembre a avó da pessoa e fala, ah, eu lembro que tinha um azulejo na casa da minha avó que era assim, sabe? E isso emociona, né? Memórias, muita gente dispensa coisas antigas da família que já não querem mais, jogam na rua, eles recolhem. E aí eles vendem numa feirinha que tem aqui no bairro do Bixiga ao domingo. As pessoas, elas carregam a cidade, né, nos carrinhos. E vem muita relíquia aí, né? E um pouco do que eles recolhem na cidade é vendido aqui também, né, nessas mesas. Muito interessante isso. Muito legal. Meu, é só quinquilharia, gente. Sei lá, moldura antiga, chave. Olha isso. Muita chave. Lindo. Ah, tudo bom? Conta essas chaves. A chave é avulsa, qual que tu queria? Queria tudo, na verdade.
coisas que não interessam a ninguém. E interessa muito a nós, assim. Os artistas ou qualquer outra pessoa assim, que gosta de antiguidade, ela vai ali, sabe? Ela compra uma pecinha que ela vai pôr na casa dela, sabe? Eu compro uma peça que eu vou pôr numa obra, que eu também estou reciclando o meu trabalho. Então ela teve toda uma história ali. Aí ela veio para mim, eu transformei isso e entreguei para outra pessoa. E encontramos aqui o fantasma ainda do trabalho, né? E ela dizia que, né, que é em frente à janela dela, que ela sempre ia olhar para isso e ia ter muita raiva. Falaram que meu trabalho era pesado, não sei o quê, aí achou que era coisa do demônio. E não teve conversa. E ela voltava com mais pessoas da igreja dela e ficavam todos, né, dizendo que não era coisa de Jesus, que não sei o quê. E eu falei que era só minha arte, né? É, a gente tá na rua pintando, tem isso, né? Essa reação. Pode ser uma coisa boa, outras pessoas nas outras janelas podem abrir e gostar, falar, nossa, que coisa bonita, né? E outras não, né? Na verdade, essas críticas são boas até, porque se ela tivesse me elogiado, eu acho que eu teria esquecido já, né? Muitos elogios que eu levei, eu não me lembro, mas essas coisas, isso constrói a gente. É que eu acho que a arte mesmo é para propagar, né? A gente tem que abrir o máximo possível. Por isso que gosto tanto de pintar na rua, né? Tem que mostrar mesmo tudo. É, a arte é feita para ser divulgada. Eu acho que o mais difícil da arte é esse lugar. Que você se encontra, que você fala, é isso. E esse era o meu lugar, assim, esse meu olhar de mundo vinha desse lugar da rua. Pintando e sendo reconhecida por ser pintora, por ser artista. Traz isso, né? Um novo olhar, um despertar ali para algo que de repente estava esquecido, abandonado, que é onde, justamente é onde eu mais gosto de pintar. É um pequeno desenho num lugar que estava em ruína. Você vem, não foi tão convidado, mas você vem e se coloca no seu lugar, né? Depois, com o tempo, você identifica que não tem lugar. O mundo é o seu lugar, né? Onde você estiver é o seu lugar. Né? Onde você se sentir bem é o seu lugar. Né? Porque não me interessa entender meu trabalho. Me interessa que ele esteja em constante evolução, porque eu acho que é isso. Eu acho que um artista tem que estar sempre se renovando, buscando referências, trazendo elementos, agregando para dentro do seu estilo, para dentro do seu trabalho. Para mim, a arte é tudo aquilo que me emociona, que me agride, exige de mim uma defesa, sabe? Quando alguma coisa me ataca, aquilo eu consigo imaginar mil coisas. Até que me dá um embrulho no estômago, para que seja, para que tenha, para que possa ser arte.